Mas falou que a esposa não gosta de falar sobre isso. Gente, mas são assuntos que precisam ser falados, né? Muitas vezes, que nem eu tenho um casal que eu tô atendendo, eles não fala sobre sexo. Começou a se relacionar, ele tinha ejaculação precoce, ela ia pro sexo, ele gozava rápido, ela nunca tinha prazer, nunca tinha orgasmo, e daí o sexo começou a ficar uma coisa ruim, ela começou a fugir do sexo. Ela começou a fugir do sexo? Não, ela pegou um dia, foi falar para ele. Depois de uns 3 anos que o negócio não estava bom, ela falou para ele, ela foi tentar falar com ele sobre isso, sobre a ejaculação precoce dele. Ele se sentiu tão ofendido que, daí, sabe qual foi o resultado? Eles se afastaram sexualmente. Só que depois de 2 anos ele procurou o Tantra. E daí, ela fez sessões comigo, ele fez sessão comigo, e daí agora eles começaram a falar sobre sexo. Só que se eles nunca tivessem falado sobre sexo, mesmo que foi difícil, mesmo que houve até um afastamento, eles nunca teriam resolvido, porque agora eles resolveram. Então a gente precisa superar essa dor de ter medo de incomodar o outro, de deixar o outro desconfortável, se é algo importante para você. Se é algo importante para você, se não quer falar sobre sexo, mas tá tudo ótimo, maravilha. Mas se não tá bom, então precisa conversar. E a pessoa precisa lidar com isso. Né? Porque senão fica ela confortável e você desconfortável.